Fala galera, seguimos aqui, BGS, a maior de todos os tempos, apenas o segundo dia, isso aqui tá maravilhoso, como vocês podem ver aqui no fundo, tem um stand muito louco aqui de bagulho de computador, mano, os caras estão com os PC ali sinistro, mano, é uns gabinetes que você fala, caralho, mano, como é que os caras pensam num bagulho desse se eu comprar essa porra? Onde que eu vou colocar? Que não dá. De verdade, tem que ter um cuidado a mais com isso aqui. E rapaziada, olha só que eu encontrei desde ontem aqui na feira. Não gravamos com ele ontem, porque ontem ele tava gravando o conteúdo dele, tava fazendo live. Então eu não podia interromper o conteúdo dele para poder gravar com a gente. Mas hoje o cara tá na manhã do gato aqui. Hoje tá dando rolê, tá curtindo a feira. E que honra receber mais uma vez o ator Constantino. Seja bem-vindo ao nosso canal e obrigado pela honra, irmão. Muito obrigado sempre você, essa simpatia. A gente sempre conversa, tem uma conversa boa. E, mano, aqui a BGS é isso aí que você falou, velho. Tá muito massa, muito da hora. Enorme, que você até se perde aqui. Demais. E ontem eu tava gravando também meu conteúdo pra Twitch, fazendo live. Só que hoje eu já tô mais safe. Aí eu falei, bora lá, vamos fazer a entrevista. É, hoje é mais de boa, cara, de verdade. Eu toda hora me perco. Eu entro no corredor achando que vou sair no que eu quero, mas eu saio no mesmo, tá ligado? Eu falo, não, pô, mas ontem eu não passei aqui, eu passei no outro. E fica rodando e roda e roda e roda. Fora que tem influenciador que eu quero encontrar, que tá o nome do lugar que ele vai estar. Mas aí não tem no mapa. Você olha os estandes, você não vê o nome. Não vê o nome, é difícil. Mano. Aí a pessoa aposta que vai estar na feira, mas não marca o estande. É. O negócio aqui, rapaziada, tá sendo literalmente falando um jogo de cão e rato. Cão e gato, na verdade, né? Meu parceiro, o que tá sendo pra você hoje? Tá presente, tá gravando aqui também, a galera também tirando muita foto com você, né? Na maior BGS de todos os tempos, mano. Ah, mano, é sempre um prazer. Brasil Game Show é um grande evento de games da América Latina, né? Da América Latina, é o maior da América Latina, se eu não me engano. E assim, todo ano é isso daqui, é incrível. E agora, depois de 2, 3 anos sem, por conta da pandemia, chegar tão forte, com tantas marcas fortes, com tanto conteúdo. Mano, isso daqui é incrível, velho. Isso daqui, pra mim, eu acho que é um milagre já voltar assim tão forte como tá voltando a BGS. E espero que no ano que vem seja mais sorte ainda e continue cada vez mais só levantando lá pra cima. Não, com toda certeza, velho. Eu tenho até medo do ano que vem. Tenho até medo que... Se nós tá se perdendo, se eu não me engano, são 3 pavilhões. 3 pavilhões. São 3 pavilhões que a BGS colocou. Se os caras aumentar essa porra, vai ter mais fudido aí. Vai ficar, ano que vem vai ser um 6, se duvidar. Mano, sem maldade, ano que vem, a galera da BGS, eu vou dar esse de bandeja pra vocês, tá? O que vocês acham de vocês fazerem aí um mapa virtual? Um mapa virtual. Coloca aí um QR Code só pra galera que vai estar no evento, influenciador, jornalista. É, cosplay, o pessoal aqui, os expositores, o público em si, com um mapa que a pessoa possa digitar o nome do stand e ela vai aparecer que nem o Google Maps. O que vocês acham dessa ideia? Porque, de verdade, assim, como a gente falou, a gente está se perdendo aqui, que é muita coisa de verdade. Tem influência do que eu estou procurando e eu não acho, porque não tem, tá escrito o nome lá, mas não tem onde vai estar. A gente procurou no mapa, não tem, de verdade, não é uma... É uma crítica construtiva, tá, BGS? De verdade. Mas com tantas coisas tecnológicas como esse evento, eu acho que isso daí ia salvar a vida de muita gente, né, irmão? Ia ser show de bola, eu paguei um pau, velho, pela ideia. Eu nunca tinha pensado nisso, mas ia ser muito legal mesmo. Não, como eu falei, pelo amor de Deus, você é influenciador que vai estar num stand... Marca o stand! É isso aí. Coloca o horário que você vai estar lá! Porque não adianta você... pô, fazer story lá, galera, voltar lá na BGS, tal, tal, tal. E aí, você vai estar na BGS. Aonde? Ah, vamos lá tirar uma foto. Aonde que eu tiro foto com você? Onde que eu te vejo? Marca o stand. Põe o horário que você vai estar lá.
ajuda nós aqui, que tá tentando ajudar vocês também, fazer a entrevista top aqui. Show também, mostrar vocês dar mais pro mundo, dar mais visibilidade pro... Isso aqui é mais visibilidade pra vocês do que pra mim, velho. Porque na hora de pegar uma grana do governo aí, como um bagulho que eu for pedir uma verba pra eles lá, as entrevistas que eu faço com vocês aqui não entram no currículo. Agora, pra vocês, já entra num projeto. Legal. Já entra no portfólio de vocês. Tá ligado? Então, ó, isso aqui é mais pra vocês do que pra mim. Né, mano? Velho, e você também, a galera tá passando, tá te cumprimentando, tá tietando você. O que que pra você tá nesse evento aqui e a galera tá te reconhecendo, reconhecendo o seu trabalho, porque você fez novela, fez comerciais de TV, participou de programas, agora também tá com a Twitch, tá com as redes sociais e a galera continua cada vez mais crescendo o seu público, né, mano? Sim, sim. É, eu acho que assim, Carrossel foi o grande, a grande explosão, né, na minha carreira. E até hoje o pessoal reconhece muito pelo Carrossel, mas também reconhece como Juca, do Parças 2, que foi o filme. Muita gente também fala da Twitch, porque agora eu comecei há um ano atrás, eu comecei a fazer Twitch, que também tá bombando, que também é um sonho meu, um projeto meu, que é fazer lives. E, mano, bom, é sempre incrível o carinho que o meu público tem por mim. E cada vez que eu acrescento mais público, eu sempre costumo dizer que é que nem como se fosse minha segunda família, o meu público tá comigo, me apoiando, meus seguidores. E eu trato como tal, entendeu? E muita gente fala muito bem disso. E, cara, eu sou assim, velho. Não é que eu forço, não é que eu aprendi. Eu sou simplesmente assim, velho. E então, tem que ser assim também, porque se não fosse o público... A gente não era nada, mano. Nenhum de nós. É isso mesmo. É o público, né? Mas eu... Vocês podem sempre contar comigo. Muito obrigado sempre pelo carinho e pela força que vocês me dão. Tamo junto. Mano, esse cara aqui é fenomenal. Como é que tá o seu canal na Twitch? Passa pra galera aí. Meu canal tá, na Twitch tá Consta Loki. É com K, Consta Loki, L-O-K. Só seguir lá. Galera, então vamos dar moral aqui pro meu parceiro. Tá ligado, mano? O cara é brabo. Já viram que o cara é brabo. Ele só participou de Carrossel, Passa dos Dois. Entre outras coisas que esse cara seriado. Fez. Tem muita coisa. Se ele for contar aqui, eu vou largar o microfone na mão dele e vou embora. Só volto na quarta-feira pra pegar. Porque o currículo é grande, entendeu? Porque o cara, quando o cara é bom naquilo que faz, a galera convida, faz questão de estar perto, né, mano? Então, irmão, parabéns de verdade pelo trabalho, pelo sucesso, por todo esse reconhecimento que você tá tendo aqui na feira. Você já tá ligado no que você pensa, meu parceiro. As portas do canal aqui estão sempre abertas pra você e pra sua equipe, viu, irmãozão? Muito obrigado. É um prazer e eu digo mesmo, você sempre tá com a gente. Como eu disse, vocês estão no meu coração também, velho. Não, vocês também, você é louco, mano. Também é outro patamar, você é louco, mano. Ei, pessoas boas atraem pessoas boas, tá ligado? É isso, e é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!